produção artesanal tem uma grande diferença em relação à produção industrial. Ambas são boas, só que o artesanal traz um fator que só o artesanal tem: amor. Você produz com amor. Vocês fazem a diferença, minha gente. Isso é que significa o maior valor da produção artesanal. É coração, paixão, talento, elaboração. É isso que vocês estão apresentando aqui. São Paulo hoje se transforma na capital do artesanal do Brasil e também se destacando mundialmente, porque nós tínhamos há 20 anos uma legislação que não permitia a formalização, a regularidade e, ao mesmo tempo, não permitia o crescimento. Hoje, essa regra nova estabelecida, construída com os produtores, de acordo com aquilo que é a realidade deles, possibilita um impulso, possibilita a retomada e 15 mil produtores e mais de 1 milhão de famílias beneficiados com essa importante medida do governo através da Secretaria da Agricultura. A produção artesanal não é produção caseira. Então é quando você sai de casa e você monta uma empresa. Então são duas realidades, a gente está falando de artesanal. A associação comercial, através da FACESP, que está em todo o interior de São Paulo, pode ajudar muito na regulamentação, na criação dos MEIs, direcionar as vendas, mostrar aonde adquirir o produto, ajudar a estimular essa economia. Pequeno produtor, o produtor que faz aquele queijo artesanal e autoral, que tem um sabor especial, ele vai poder falar com esse dono desse restaurante, através do Mundo Mesa, através dos nossos canais. Isso é a nossa função, é a nossa missão. A gente tem uma perspectiva de desburocratizar de forma geral o processo de certificação dos produtos artesanais do estado de São Paulo, que promove uma expansão do negócio. Mas, por outro lado, diferente do que muita gente acredita, os produtos artesanais do nosso estado, ele tem muita ciência envolvida e muita criatividade. São os pequenos produtores que colocam um alimento de qualidade na mesa dos brasileiros e eles precisam ser de fato olhados. Eu vejo como um ato de responsabilidade. Para mim, a grande transformação é a social, é a inserção do pequeno produtor na legalidade. Agora, ele é um produtor legal. Né? Ele está dentro da lei. Isso é muito importante para ele vender os seus produtos e ser pago. Pela primeira vez, nós tivemos vários atores trabalhando juntos, né? Governo de estado, os pequenos produtores, os fiscais. Hoje a gente não tem tanta liberdade para trabalhar em qualquer ponto de venda. O atacado é super restrito, então a gente precisa do selo para praticamente multiplicar as nossas vendas, porque a gente vai conseguir ter livre-arbítrio para circular em qualquer lugar do atacado. Porque a gente quer real trabalhar com artesanal, a gente não quer virar uma indústria, a gente quer um produto fresco, um produto sem conservante, produto saudável e que agrade o nosso cliente. Então é muito importante para a gente ter essa abertura, que nem existia até um tempo atrás. Vai favorecer muito os pequenos produtores, porque a gente tinha bastante dificuldade em conseguir o licenciamento para a gente poder ter um comércio oficializado, uma coisa regulamentada. Então agora com essa legislação nova, acho que a gente vai conseguir muito isso. É muito importante que a gente tenha acesso a esse serviço de inspeção estadual com mais facilidade. A gente conseguir mostrar mais o produto da nossa terra, tá sempre valorizando o que é feito na nossa cidade. Para a gente é um divisor de águas, no aspecto somente na trava, destravamento comercial. Estamos aqui justamente, Bragança veio para cá, a famosa linguiça veio para cá, justamente para representar o artesanal e para que a gente possa juntos fazer com que essa economia cresça nesse país. Nos auxiliar em muito no nosso trabalho em si, né? Não só levando mais turismo para a nossa cidade, mas também ampliando a nossa área de venda, onde a gente pode atender outras cidades, outras ocasiões. Mas especialmente de abelha sem ferrão, sempre foi um produto marginalizado e desconhecido. E hoje a gente tem um decreto que torna esse mel um produto aprovável na nossa legislação. A gente acredita que quando a cadeia inteira evolui, nós vamos juntos, nós estamos no mesmo barco, nós somos produtores artesanais também,
Então, para a gente é muito importante estar presente nesse evento e comemorar junto com todos os nossos parceiros. O pequeno produtor, você tem que atuar com sensibilidade. Você tem que atuar indo ao encontro daquilo que atende realmente a necessidade e as dificuldades que o pequeno produtor tem. E a secretaria tem esse papel na agricultura familiar, no crédito para o agricultor familiar e em todas as políticas que são desenvolvidas. Secretaria de Agricultura e Abastecimento. Governo de São Paulo. Trabalho e respeito por você.